Vejo as pessoas com outros olhos. Fico obcecada pelas veias e pelos órgãos que se escondem debaixo das suas roupas. Não é apenas o fato de passar da idade adulta à velhice que é inquietante. Toda passagem, quando a gente a entende como tal, é inquietante. O que eu mais sinto são as agonias da minha mãe. E nesse caminho entre o sofrimento e a morte, eu desejava mais do que tudo que a morte viesse primeiro. Eu não posso ficar com raiva de Deus se não acredito nele. Não posso me colocar contra minhas células e meu corpo se são como os de todos da minha idade. Ela brincava, ela cantava, tentando abafar a angústia, mas ela não conseguia esconder o vazio, um vazio enorme. Para se fazer três piruetas, tem de se posicionar, olhar para um ponto fixo e dar um impulso. O estranho agora é ter um movimento guardado no corpo, saber que pode fazê-lo e não poder fazer. Eu amo a juventude. Desejo que nela continue nossa espécie e que ela venha conhecer tempos melhores. Every time John Travolta is in the bathroom in Pulp Fiction, something bad happens. For this and more movie facts, click on more videos or click playlist for more trailers.